Jornal da Onda. Olá, bom dia para você. Quinta-feira, 11 de março, o Jornal da Onda está no ar. Em Piuí, a temperatura agora é de 23 graus. Bom dia para você, ouvinte da Onda Oeste FM. Bom dia, Jonathan Tavares. Bom dia, Edgar. Olá, ouvintes. Estamos ao vivo pelos nossos canais de streaming, em áudio, pelo nosso aplicativo, pelo site ondaoestefm.com.br, no FM em 100,3 e agora em podcast pelo Spotify. Curta-nos, assista pelo nosso canal no YouTube também, em imagens pelo nosso Facebook. Estamos ao vivo também pelo FM em 100,3. E agora, os destaques para esta edição. Departamento de Turismo de Piuí investe em ações para explorar o turismo rural no município. CPI, Assembleia de Minas, quer investigar vacinação de secretário de saúde e de outros servidores que não estão no grupo de risco. Formiga prepara implantação de hospital de campanha para tratar vítimas da Covid. Divinópolis está próxima da onda roxa. Alerta, secretário. Mais três regiões de Minas voltam para a onda vermelha do Minas Consciente. Lei permite estados, municípios e empresas a comprarem vacinas contra a Covid. Golpistas fazem vítimas em Bambuí e prejuízos pode chegar aos 20 mil reais. Lula faz pronunciamento sobre decisão do Supremo que deixou apto a se candidatar em 2022. Partidas de futebol vão continuar na pandemia, define Confederação Brasileira de Futebol. Você confere essas e outras notícias agora no Jornal da Onda. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, gente que coopera cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. Muito bom dia, são 8:32. Começamos a edição de hoje trazendo uma notícia sobre turismo. O Departamento de Turismo da Prefeitura de Piuí vem promovendo ações visando incentivar a prática do turismo rural no município de Piuí. Um encontro denominado Condutor de Visitantes foi realizado com guias turísticos e donos de propriedades rurais para o planejamento de estratégias do setor. A diretora do Departamento de Turismo da Prefeitura de Piuí, Fernanda Silva, comentou sobre esta reunião. De hoje, né, como você disse, foi fortalecer a classe do setor turístico com os guias e também com alguns proprietários rurais. Foram catalogados e já estão de porteiras abertas para receber os guias e também os turistas que frequentam a nossa região. Como foi mencionado, né, nós temos aí um potencial rural muito grande, né? E eu acho que é o de melhor que nós temos, né, Roseli? Porque temos a Serra da Canastra com cachoeiras maravilhosas, temos o Lago de Furnas, nossas cidades vizinhas têm, né? Nossa região tem, porém nós Piuí, nós acreditamos que o nosso foco, onde que nós podemos trabalhar, onde que está um potencial enorme, que está ali dormidinho, que a gente quer acordar ele, fortalecer, é algo diferenciado dos demais atrativos da região, que seria a Canastra e também o Lago de Furnas. Estamos aí com essa proposta rural. De acordo com a assessora do Departamento de Turismo, a Cidinha Guerra, o município tem grande potencial a ser preparado e explorado para o turista. Do
nosso turismo radical. Nós temos o rapé, o trek, temos também a caminhada. Então, nós temos muitas atrações para os turistas. A proposta que nós viemos apresentar para os guias é exatamente turismo rural. Por quê? Ele vai abranger todo um público, desde a criança até a vovó, pode vir participar, pode vir ver tirar o leitinho da vaca, pode andar de charrete, um atrativo de contemplação, de experiência, onde todos beneficiar por este turismo. A diretora Fernanda Silva explica que o momento é de planejar e capacitar prestadores de serviços e empresários para, depois da pandemia, incentivar a vinda de turistas para Piuí. Agora não é hora de estimularmos o turismo. O que nós estamos tentando fazer agora com esses proprietários rurais, bem também como os guias, é fortalecer essa classe, esse setor, tá? Para que eles se conheçam, para que eles se organizam, para que depois, pós-vacina, pós-Covid, nós já tenhamos aí várias opções rurais e que esses guias já estejam interagidos com esses proprietários. As pessoas vão estar aí com uma imensa vontade de sair, viajar, passear. Quem tiver com o seu trabalho pronto, os seus atrativos estruturados, vai sair na frente. E seguindo a proposta de planejamento, a secretária convida para que mais pessoas possam aderir à ideia do turismo rural de forma sustentável, gerando emprego, renda e novos negócios para Piuí e região. Quem aí tiver uma fazendinha gostosa, um ambiente prazeroso para receber um turista e tiver um interesse, procure a gente no departamento para que a gente possa ajudar vocês a fazer um cadastro no Cadastro, que a gente possa dar as informações básicas do que se precisa para receber o turista e fazer esse intermédio entre vocês, proprietários rurais, com os guias que são os receptores de turistas e carregam os turistas para os locais. Muito bem, parabéns então à equipe do Departamento de Turismo da Prefeitura de Piuí, a Fernanda, também a Cidinha, que estão neste momento preparando e planejando para que com a volta das atividades econômicas liberadas, né, pós-pandemia, o município já esteja preparado para incentivar cada vez mais a vinda de turistas aqui para nossa região. Então, o momento, como ela disse muito bem, é o momento de preparar, planejar para que em breve possamos receber turistas. Enquanto isso, está preparando, convidando os donos de propriedades rurais, capacitando eles, os guias turísticos. Tudo isso é importante nessa fase. Parabéns a equipe do turismo aqui de Piuí. São 8:37. Vamos trazer uma reportagem agora com o jornalista Heitor Peixoto da Assembleia Legislativa. O que está acontecendo? A Assembleia Legislativa de Minas Gerais pode abrir uma CPI, uma comissão parlamentar de inquérito, para investigar a vacinação do secretário de Estado de Saúde de Minas Gerais, que teria furado a fila da vacina, e também outros servidores da Secretaria de Estado de Saúde teriam passado na frente na vacinação, porque são servidores que não estão no grupo de risco. Vamos acompanhar a reportagem com Heitor Peixoto. A Assembleia de Minas pode instalar uma comissão parlamentar de inquérito para investigar denúncias de irregularidades na vacinação contra a Covid-19 no estado. O ponto central é a revelação de que o secretário de Saúde de Minas Gerais tomou a vacina, mesmo não fazendo parte dos grupos prioritários do Plano Nacional de Imunização. Além dele, outros membros do governo também teriam sido vacinados. Nós já temos informação de pessoas que trabalharam nos últimos meses dentro das suas casas ou em escritórios que foram vacinados nesse momento. Enquanto a nossa polícia militar, a polícia civil, o corpo de bombeiros, os policiais penais, que
estão também na linha de frente não foram vacinados, enquanto os professores da rede pública e privada do estado ainda não foram vacinados, enquanto idosos, e o próprio secretário apresentou isso, idosos de 80, 85 anos não foram todos ainda vacinados. O secretário de saúde, Carlos Eduardo Amaral, foi chamado a uma sabatina no plenário para prestar contas das ações da pasta no combate à pandemia. Por quase 6 horas, deputados pediram sem sucesso a lista das pessoas imunizadas e o esclarecimento se elas fazem parte de alguma faixa já priorizada na vacinação até aqui. Sem obterem as informações nessa reunião, o presidente da Comissão de Saúde, o líder da minoria e o do Bloco Minas São Muitas da Assembleia já assinaram o requerimento para a CPI. Para que ela seja criada, são necessárias 26 assinaturas. Quem foi vacinado? Quando foi vacinado? Qual a função dessas pessoas e onde elas trabalham? E por que elas foram priorizadas? Essas são perguntas importantes de serem respondidas e como o secretário não se comprometeu a enviar para a Assembleia essa resposta, por isso nós assinamos o pedido de CPI para que, através da força legal, a Secretaria tenha que apresentar essas respostas à sociedade mineira. O Ministério Público já recebeu essa lista das pessoas da Secretaria de Saúde que teriam sido vacinadas. Palavra, inclusive, dada pelo próprio secretário de Saúde do Estado. Então, não vejo necessidade da Assembleia se debruçar através de uma comissão parlamentar de inquérito sobre esse assunto. Se preciso for, o secretário voltará aqui quantas vezes a Assembleia julgar necessário, está pronto para responder as perguntas. Mas eu acho que esse tipo de investigação a gente tem que deixar a cargo do órgão competente do Ministério Público do Estado. Caso seja instalada, a comissão vai apurar em um prazo de 120 dias não apenas as denúncias sobre vacinação irregular, mas também se o governo está cumprindo os investimentos mínimos obrigatórios na saúde e no enfrentamento da pandemia. O governo reduziu o investimento e nós estamos colhendo um trágico resultado. Um programa que não é eficiente, uma ação da secretaria que diminui investimentos e, na ponta, falta de leito, falta de recursos e morte da população em Minas. Bem, o governador Romeu Zema afirmou ontem à noite que exigiu que seja enviado com urgência à Assembleia Legislativa de Minas Gerais a lista completa dos servidores da saúde que foram vacinados no estado. O governador usou seu Twitter para comentar as denúncias de que cerca de 500 servidores da Secretaria de Saúde teriam furado a fila da vacinação. Abre aspas, tudo deve ser esclarecido o mais rápido possível para prestação de contas e eventual punição de responsáveis. No mesmo sentido, determinei o envio imediato à Assembleia Legislativa da lista de todos os servidores da Secretaria de Saúde que foram vacinados, fecha aspas, disse o governador Romeu Zema. Bem, são 8h42, a Roseli Amorim está aqui. Bom dia, Roseli. Bom dia, Edgar. Bom dia, Jonathan. Bom dia a todos os ouvintes. Roseli, Formiga está preparando a implantação de um hospital de campanha devido ao aumento do número de casos e de complicações por Covid-19, e as unidades hospitalares já estão com sua capacidade no máximo. Isso mesmo, Edgar, preocupado com o vertiginoso aumento de casos de Covid no município, como também se nota em inúmeras cidades da região, o prefeito Eugênio Vilela determinou que todas as providências sejam tomadas para a implantação do hospital de campanha. Inicialmente, devem ser montados 20 leitos. O local da nova estrutura de saúde será o ginásio Vicentão, que fica no centro da cidade, próximo à Santa Casa. Serão montadas as baias para o funcionamento das enfermarias e fechamento dos demais locais destinados aos equipamentos necessários para o atendimento dos pacientes. De acordo com o portal Últimas Notícias, as despesas com o hospital de campanha serão suportadas pela Prefeitura de Formiga. Uma outra notícia que chama a atenção aqui na nossa região é o município de Divinópolis, que está próximo de ser inserido na onda roxa. É o que diz o secretário de saúde do município. Ele fez uma coletiva de imprensa ontem, preocupado com o estado que o município vem passando devido à Covid.
Isso, o secretário municipal de saúde de Divinópolis, Alan Rodrigo da Silva, afirmou ontem que a cidade está próxima da onda roxa. Ele ainda reconheceu o risco de colapso do sistema de saúde. A declaração foi feita durante coletiva de imprensa. Abre aspas. Estamos próximos de um colapso da rede de saúde, mas qualquer decisão sobre a onda roxa do Minas Consciente deverá ser tomada pelo governo do estado e de forma regional. Não é o momento de um município estar em uma onda e o município vizinho em outra. A rede de saúde é integrada e a decisão também deve ser. Fecha aspas, salientou. A unidade de pronto atendimento Padre Roberto tem 25 leitos de CTI adulto no hospital de campanha e destes, 17 estão ocupados. De acordo com o relatório emitido na tarde de ontem, destes 17 pacientes, 3 são de pessoas de Divinópolis e 14 de pacientes de outras cidades da região e até de outras regiões. A enfermaria adulta da UPA está com 100% de ocupação dos seus 12 leitos e a enfermaria infantil tem ocupação de 50% com 8 leitos ocupados e 8 livres. A macro-região de saúde de Divinópolis está com 94% de ocupação dos leitos de enfermaria e de 85% dos leitos de CTI reservados para COVID-19 ocupados. 8h45, apenas uma macro-região do estado de Minas Gerais está na onda amarela. A maioria está na onda vermelha e 4 regiões na onda roxa. E ontem, mais 3 regiões que estavam na onda amarela regrediram para a onda vermelha do Minas Consciente. Vamos ouvir a reportagem com Rafael Nonato. Macro-regiões de saúde terão de voltar para a onda vermelha do Minas Consciente, plano do governo de retomada das atividades econômicas de forma gradual e segura. A medida vale para cidades do Oeste, Centro-Sul e Sudeste do estado. Outras 9 localidades estão na onda vermelha: Sul, Leste, Leste do Sul, Vale do Aço, Centro, Oeste, Centro-Sul, Sudeste e Nordeste. 4 se encontram na onda roxa, fase mais restritiva, criada para restabelecer a capacidade assistencial do sistema de saúde, onde a taxa de ocupação está mais alta. São elas: Norte, Noroeste, Triângulo do Norte e Triângulo do Sul. Apenas o Jequitinhonha está na onda amarela do plano, considerada intermediária. Conforme o Comitê Extraordinário COVID-19, que se reúne semanalmente para avaliar a evolução da pandemia, houve um aumento de 5% no número de casos e óbitos por coronavírus nos últimos 7 dias. O vice-governador Paulo Brant destacou que a situação da doença continua delicada. É um momento de muita cautela, né? E é fundamental que a população siga os protocolos para que a gente possa atenuar as consequências dessa situação atual. O governo do estado está atento e fazendo de tudo para monitorar permanentemente a situação. Ainda na reunião, o comitê determinou que as micro-regiões de saúde de Guanhães, Itabira, Manhuaçu e João Monlevade sigam as recomendações da onda roxa, como toque de recolher das 8 da noite às 5 da manhã e aos finais de semana. No sábado passado, o grupo já havia decidido pela inclusão da micro-região de Ponte Nova na faixa mais rigorosa. Nessa fase, que a princípio tem 15 dias, só é permitido o funcionamento de serviços essenciais e a circulação de pessoas fica limitada aos funcionários e clientes desses estabelecimentos. O deslocamento para qualquer outra razão deverá ser justificado e a fiscalização será feita com apoio da PM e forças de segurança municipais. Para consultar todas as informações e atualizações, acesse o site mg.gov.br/Minas Consciente. Da Agência Minas, Rafael Nonato. Jornal da Onda. Jornal da Onda.
8:48. Roseli, ontem o presidente Jair Bolsonaro, ele sancionou uma lei que permite estados, municípios e empresas comprarem vacinas contra a Covid-19. É isso, Edgar. O presidente Jair Bolsonaro sancionou a lei que permite que estados, municípios e setor privado comprem as vacinas contra a Covid-19. A lei teve origem num projeto de lei apresentado pelo presidente do Senado, Rodrigo Pacheco. Ele representa basicamente um marco, sim, de uma segurança jurídica para a União para poder contratar com laboratórios e indústrias farmacêuticas, assumindo riscos inerentes a efeitos adversos da vacina. Algo importante para a segurança jurídica do gestor, para poder avançarmos no aumento da escala da vacina. Mas, além disso, a possibilidade de se implantar no Brasil através de um marco legal, a possibilidade da iniciativa privada, pessoas jurídicas de direito privado, não competirem com o poder público, mas poderem auxiliar e ajudar o Estado brasileiro na aquisição de vacinas. A nova lei permite que estados, municípios e setor privado comprem vacinas contra a Covid-19 e possibilita a entrada de mais imunizantes no país. O senador também argumentou que os laboratórios que produzem essas vacinas terão a segurança jurídica necessária para entrar no Brasil. Bem, são 8:50. Eu quero chamar a atenção de todos os ouvintes agora do Jornal da Onda. Ontem eu li uma publicação no WhatsApp que me chamou muita atenção. Logo pensei que teria que compartilhar esta mensagem com os ouvintes aqui do Jornal do JO. A mensagem foi postada pela jovem Amanda Barcelos Faria. Ela é filha do Ronaldo Soares Faria, o Ronaldo da farmácia aqui de Piuí, que infelizmente faleceu recentemente vítima da Covid-19. Eu vi essa publicação a partir de uma outra publicação da nossa ouvinte, a Vera Barcelos, que gentilmente me passou o contato da Amanda. Eu entrei em contato com a Amanda, conversei com ela, pedindo autorização para trazer essa mensagem ao jornal. E ela logo me disse: se for para ajudar na conscientização das pessoas, eu autorizo. Eu peço agora a Roseli que faça a leitura dessa mensagem de uma pessoa que viveu, né? Teve na família um caso com Covid-19 e que esse caso veio a óbito. Roseli. Abre aspas. Vejo que muitas pessoas, inclusive alguns mais próximos de mim, ainda permanecem saindo para curtir com amigos, para barzinhos, festas, mesmo vendo a lotação das UTIs e o crescente número de casos e mortes. Meu pai, 56 anos, se contaminou trabalhando no plantão da farmácia no Ano Novo, justamente enquanto várias pessoas saíam para a comemoração que supostamente seguiam todos os protocolos de segurança. De nós três, eu, minha mãe e meu pai, ele era, de longe, o que mais se cuidava, no intuito de proteger a nós e também a seus pais, que já estão mais velhinhos. E foi justamente o que se contaminou primeiro e teve esse destino tão cruel. Ele passou 40 dias na UTI e não resistiu. Acompanhei outro caso esses dias de um homem que precisou de leito na UTI, mas não havia vaga e tiveram que adaptar um local em um ambulatório. Ele também não resistiu. Eu não consigo medir a dor que estou sentindo em perder alguém que amava e ainda amo tanto e que eu não desejo nem para o meu pior inimigo. Em um dos dias que fui à Santa Casa de Passos, o médico responsável me disse que havia acabado de entubar um rapaz com menos de 30 anos. Essa doença não é brincadeira. Ela está destruindo famílias e não é fatal apenas para os mais velhos, como muitos ainda pensam. Aos meus amigos, que têm qualquer respeito ou consideração por mim ou pelo meu pai, eu peço: parem de sair para curtir. Não vale o risco, não apenas por vocês,
mas por todos aqueles que podem se contaminar indiretamente. Mas tem muita gente saindo, aglomerando. O que o fato de eu ficar em casa vai mudar? Tudo. Uma pessoa que puder ter consciência pode ser a chave para salvar uma vida. O destino do meu pai poderia ter sido totalmente diferente se apenas uma pessoa não tivesse saído aquela noite. Fecha aspas. Bem, essa mensagem por si só dispensa qualquer tipo de comentário. Reiteramos nossos sentimentos à Amanda e à Jane Maria. Que Deus continue dando conforto a todas as famílias que perderam seus entes para a Covid. Ei, ou aí pessoal que não usa máscara, indica o distanciamento social. Bora fazer o teste da Covid? Bom, para fazer o teste, você tem que prender a respiração quando der o sinal, combinado? Então vamos lá. 3, 2, 1. Todo mundo prendendo a respiração. Bom, enquanto a gente faz o teste, eu queria aproveitar para fazer algumas perguntas. Você tem gente mais velha na família que pode pegar Covid e ter que ir para o hospital? E plano de saúde, seu plano paga UTI? Ou você está contando com a saúde pública? E você sabe quantas UTIs existem na sua região? Sabe quantas UTIs já estão ocupadas? Sabe quanto tempo as pessoas ficam internadas? E outra, alguém já te contou como é morrer por asfixia, por falta de ar, mesmo estando numa UTI? Tempo do teste esgotado. É bom respirar de novo, não é? Ah, você nem prendeu a respiração para o nosso teste? Então, meu amigo, nosso conselho é o seguinte: respire fundo e pense no que você está fazendo com a sua vida e com a vida das pessoas que você ama. Fique em casa se puder e se tiver que sair, use máscara e lave sempre as mãos. Não existe outra maneira de enfrentar a Covid. Uma campanha Onda Oeste FM. Agora são 8h56. Roseli, muito obrigado pelas suas informações. Ótimo dia para você. Obrigada, eu. Bom dia a todos. Bem, 8h56. Nessa quarta-feira foram registrados 11 casos de pessoas recuperadas da Covid-19 em Piuí. O boletim informou ainda que 9 pessoas testaram positivos para a Covid-19. 288 pessoas estão tratando a doença em casa. 6 pessoas seguem internadas, sendo 4 na Santa Casa de Piuí e 2 na Santa Casa de Passos. 375 pessoas são monitoradas com suspeita de Covid. E ontem, em Piuí, foram realizados 38 exames de Covid-19. A sequência, a Amanda Sampaio traz a previsão do tempo para a região sudeste do país. A quinta-feira ainda será marcada por chuva frequente em algumas áreas da região sudeste. Este é o caso da capital Vitória, região do Vale do Rio Doce, Diamantina, Grande Belo Horizonte e Noroeste Mineiro. Nesses locais, apesar de chover desde cedo, o sol ainda aparece bastante no decorrer do dia. As pancadas de chuva serão isoladas em grande parte das outras áreas da região, incluindo as capitais São Paulo e Rio de Janeiro, que devem receber chuva apenas entre a tarde e a noite. No centro-oeste paulista, o tempo continua firme, sem condições para chover. A mínima prevista em São Paulo é de 15, máxima de 29 graus. Em BH, mínima de 18, máxima de 27 graus. A previsão do tempo agora para Piuí e região. Para esta quinta-feira, 10 de março, a previsão para Piuí e região é sol com algumas nuvens de manhã, pancadas de chuva à tarde ou à noite. A previsão para esta quinta é de 8 milímetros. A temperatura varia entre 16 a 28 graus. A umidade relativa do ar pode variar de 52% a 94%. As informações são do site Clima Tempo. Agora são 8h58. Ela está aqui. Laura Ostalácio, bom dia. Bom dia, Edgar. Bom dia, Jonathan. Bom dia a todos os ouvintes do Jornal da Onda. Laura, é sempre importante a informação que a gente traz aqui para alertar os nossos ouvintes em relação a golpes que acontecem aqui na nossa região. E ontem não foi diferente aqui na cidade de Bambuí,
próxima de nós aqui. Golpistas fizeram vítimas no município de Bambuí e os prejuízos podem chegar a R$20 mil. Isso, atenção aqui. O portal Bambuí informa que diversas pessoas na cidade haviam sofrido uma tentativa de golpe. O crime já é conhecido e o modo de ação é semelhante em todos os casos. Uma das vítimas do estelionato relatou que recebeu uma ligação. O criminoso se passou por funcionário de uma agência bancária e informou que o cartão de crédito da vítima havia sido clonado e que a instituição financeira havia identificado uma compra no valor de R$5 mil. Tal compra nunca ocorreu. Posteriormente, o criminoso inicia uma conversa, alegando que precisa confirmar as informações do titular do cartão para prosseguir com as medidas de segurança. Dessa maneira, o criminoso tem acesso a diversas informações da vítima e, possivelmente, até a senha do cartão. O criminoso, então, diz que irá encaminhar um funcionário da instituição bancária para retirar o cartão da residência da vítima. Caso a vítima entregue o cartão ao criminoso, ele pode sacar o dinheiro nas instituições financeiras e realizar diversas compras na internet com o cartão da vítima. A TV Bambuí recebeu informações que diversas vítimas já estão procurando a Polícia Civil para relatarem os golpes. Acredita-se que os criminosos possam ter causado prejuízos de mais de R$20 mil. Todas as vítimas, até o momento, são idosas. 9 horas em ponto. Laura, ontem o ex-presidente Lula fez um pronunciamento sobre a decisão do Supremo Tribunal Federal que o deixou apto a se candidatar em 2022. Isso, Lula fez um pronunciamento na tarde de ontem, seu pronunciamento em relação à decisão do Supremo Tribunal Federal no Sindicato dos Metalúrgicos na Grande São Paulo. O ministro do STF, Edson Fachin, anulou todas as condenações da Lava Jato impostas ao ex-presidente pela Justiça Federal do Paraná. Com a decisão, Lula recuperou os direitos políticos e pode ser candidato nas próximas eleições. Em seu pronunciamento, o ex-presidente acusou a Operação Lava Jato e o ex-juiz Sérgio Moro. Colocou-se como antagonista ao Bolsonaro, defendeu as vacinas e o SUS, agradeceu ao ministro Edson Fachin e se disse uma vítima da justiça. Vamos ouvi-lo. Eu tinha certeza que esse dia chegaria. Esse dia chegou com o voto do Fachin. E reconhecer que nunca teve crime cometido por mim, de reconhecer que nunca teve envolvimento meu com a Petrobras. E toda a amargura que eu passei, todo o sofrimento que eu passei, acabou. Eu estou muito tranquilo. O processo vai continuar, mas tudo bem, eu já fui absolvido em todos os processos fora de Curitiba. Mas nós vamos continuar brigando para que o Ouro seja considerado suspeito. A quadrilha de procuradores da Lava Jato, não o Ministério Público, a quadrilha de procuradores da Força Tarefa e o Moro entendiam que a única forma de me pegar era me levar para a Lava Jato. E a semana que vem, se Deus quiser, eu vou tomar minha vacina. Não me importa de que país, não me importa se é duas ou uma só, sabe? Eu vou tomar minha vacina e quero fazer propaganda para o povo brasileiro. Não siga nenhuma decisão imbecil do presidente da República ou do ministro da Saúde. Eu quero prestar a minha solidariedade nessa entrevista às vítimas do coronavírus, mas, sobretudo, dos heróis e das heroínas do SUS, de que eu fui vítima da maior mentira jurídica contada em 500 anos de história. 9 horas e 3 minutos. Laura, partidas de futebol vão continuar mesmo no período de pandemia, é o que definiu a Confederação Brasileira de Futebol, a CBF.
Isso mesmo, mesmo com o avanço dos casos de Covid-19 no país, os campeonatos de responsabilidade da Confederação Brasileira de Futebol, a CBF, devem continuar. A instituição máxima do futebol no Brasil anunciou que realizou estudos sobre o assunto e que a continuidade das partidas é segura. De acordo com a CBF, apenas 2,2% dos atletas e pessoas envolvidas nas partidas monitorados tiveram a Covid-19. Também em São Paulo, o governador estadual decidiu manter as partidas do Paulistão deste ano. O Ministério Público Estadual havia recomendado a suspensão de eventos esportivos, inclusive o futebol. Enquanto isso, os números da doença crescem no país. O Brasil se aproxima das 2.000 mortes diárias por Covid-19. A vacinação continua devagar. Apenas pouco mais de 4% da população recebeu a primeira dose da imunização. Laura, muito obrigado pelas suas informações. O JO segunda edição, logo mais às 5 horas da tarde, não é isso? Isso mesmo, te espero lá às 5 horas da tarde, aqui na transmissão de rádio ou no Onda Oeste FM oficial no Facebook. Ok, Laura, bom dia para você, até logo mais à tarde. Um ótimo dia para todos. Bem, são 9:04, notícias do esporte agora com Paulo Rezende. Bom dia, Edgar, bom dia, Jonathan, bom dia a todos os nossos ouvintes. Enquanto os titulares do Atlético fazem uma mini pré-temporada em tempo integral, após um curto recesso de 10 dias, o dia de ontem no Galo foi agitado mais na parte jurídica do que nos campos. Ao menos no âmbito arbitral, o longo caso Fred acabou. O imbróglio envolvendo o atacante, hoje no Fluminense, e o Atlético, teve decisão de segunda instância mantida e o Galo segue com direito a receber a multa de 10 milhões de reais do Camisa 9. Pela correção de juros e multas nos 3 anos de processo, o valor que Fred terá que desembolsar já chegou a 18 milhões de reais. O prazo para o experiente atleta quitar a dívida é de 10 dias, sob o risco de sofrer sanções disciplinares e até mesmo financeiras. Por outro lado, o clube virou réu em 19 ações do agente André Cury, com cobranças de dívidas que somam 35 milhões de reais. Cury era o representante de importantes atletas que se destacaram recentemente no Atlético, como os atacantes Luan e Lucas Prato. As ações estão distribuídas em 3 fóruns diferentes. No Tribunal de Justiça de Minas Gerais, são 7 ações de cobrança e execução. Há ainda outras 2 ações cíveis do agente contra o Galo no Tribunal de Justiça de São Paulo. As outras 10 estão na Câmara Nacional de Resoluções de Disputas. Todas as ações ainda estão em análise e o clube já recorreu de todas elas. No América, o dia foi de apresentação. O atacante Ribamar, ex-Vasco, é o novo jogador do Coelho. O próximo a desembarcar em Belo Horizonte deve ser o meia Bruno Nazário, que está no Botafogo, mas pertence ao Hoffenheim da Alemanha. No Cruzeiro, o treinador Felipe Conceição encerrou a preparação para o jogo contra o São Raimundo. Com 3 desfalques na zaga, a Raposa terá a 4ª formação diferente em 4 jogos. O zagueiro recém-contratado Eduardo Brock irá estrear ao lado de Ramon. No ataque, Rafael Sobis continua, mas aí fica a dúvida sobre as 2 outras vagas que são disputadas por 4 jogadores, William Potker, Ayrton, Felipe Augusto e Bruno José. Paulo Rezende, para o Jornal da Onda. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento Sicredi, gente que coopera cresce. Conte com quem oferece soluções financeiras adequadas para cada momento da sua vida. Abra sua conta no Sicredi. Jornal da Onda. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. AP Agrícola, Rua Doutor João Alberto, número 533, bairro Nova Esperança, em Piuí. Telefone 37-3371-4004, 37-3371-1782. Jornal da Onda. Todo mundo vive momentos de grande emoção. Daqueles que fazem o coração bater mais forte.
Para o Cestas Laboratório, emocionante ele atender bem. Unimos tecnologia a algo que não pode faltar: carinho e atenção. Porque tão importante como a precisão dos seus exames é ver você saudável para aproveitar a vida. Cestas Laboratório, perfeito para quem exige qualidade. Visite nossa unidade em Piuí. Praça Guia Lopes, número 54, anexo à Santa Casa. Telefone 37-3371-9511. Celular Zap 37-99965-0200. Atendemos todos os convênios. Coleta domiciliar no conforto do seu lar. 9:09. Aquele abraço, aquele bom dia especial para os nossos ouvintes. Antes de mandar abraço aqui, ontem nosso ouvinte, o Anderson Aparecido Gonçalves, conhecido como Boizão, que trabalha na limpeza urbana aqui da Prefeitura de Piuí, ele enviou um áudio reclamando aqui, questionando sobre o sinal da operadora Vivo, que apresentou alguma instabilidade ontem, antes de ontem. Vamos ouvi-lo. Edgar, parabéns aí. Meu parabéns atrasado aí pelo J.O. aí, pelo aniversário do J.O. aí. Esse jornal tão idôneo aí, de compromisso com a verdade, hein? Edgar, eu queria te perguntar a você. Você podia perguntar aí pra nós aí. O que é que tá acontecendo com os telefones em Piuí, que nenhum tá funcionando? Nenhum telefone tá funcionando. Chamada, nada. E os dados móveis já funcionam. Podia perguntar isso aí pra nós, pra Vivo aí, o que é que tá acontecendo? Obrigado a vocês e meus parabéns aí, esse jornal aí. A gente acompanha no dia a dia aí. Deu do começo aí, né? Já tem 3 anos aí, meus parabéns aí pelo compromisso com a verdade aí, sem lados nenhum aí, simplesmente mostrando a verdade aí. Meus parabéns pra toda a equipe aí da Onda aí, toda a equipe do jornal aí. Então todos de parabéns aí, viu, Edgar? Com Deus aí, um forte abraço aí. Com Deus também, meu grande amigo Anderson Boizão, muito obrigado pela participação. Olha, ontem nós entramos em contato com a operadora Vivo, a empresa diz que a Vivo informa que alguns clientes da empresa em Piuí podem ter encontrado dificuldade na utilização dos serviços de voz devido à falta de energia elétrica na retransmissão dos sinais aí, devido às chuvas que ocorreram nesses últimos dias. Eu mesmo tive meu telefone que eu não consegui não conseguia fazer ligação e nem mesmo receber. E os dados móveis funcionavam normalmente. Então está aí a resposta. O meu já normalizou, acredito que os demais também. Mas havendo aí alguma demanda de alguma prestação de serviço, o ouvinte pode entrar em contato. Um abraço, Boizão. Edgar, se eu não me engano, tem uma antena retransmissora lá no Pérola Negra e lá ficou sem energia. O bairro lá até ontem à tarde não tinha energia. Então, provavelmente. Pode acontecer isso mesmo. Né? E nós recebemos aqui também a participação de um ouvinte lá da cidade de Arcos. Ele diz o seguinte: bom dia, integrantes do Jornal da Onda, no qual tenho tanto respeito e admiração. Não vou me identificar porque sei que muitos da minha cidade, Arcos, ouvem vocês. Quero parabenizá-los pela qualidade, competência e seriedade do jornal. Quando ouço rádios da minha cidade, está se referindo a Arcos, assim como várias mídias vivem botando terror em seus ouvintes. Sei que a situação do nosso país está muito séria e grave, mas vejo o diferencial de vocês, principalmente quando vai falar do boletim da Covid, começando a maioria das vezes pelos recuperados. Já aqui em Arcos, já vão logo atacando os infectados e tacando terror. Repito, sei que é séria a nossa situação. Ontem, por exemplo, nas minhas contas e de alguns outros dias também, teve mais recuperados do que infectados. E ninguém aqui fala nada e não comenta nada. Sem mais, tenho muita ansiedade e ouvindo rádio, como a maioria daqui, me deixa cada vez mais ansioso e pior. Gosto de ouvir vocês, a Andressa Mendonça, o Sancler e todos. Obrigado por me fazer bem. Que Deus os abençoe sempre e com fé e pensamentos positivos, vamos sair dessa. Então, o ouvinte aqui que não se identificou, é isso. Fé, esperança de dias melhores.
se Deus quiser, em breve estaremos todos nos abraçando, nos confraternizando novamente como era de outrora. Então fica aqui o nosso agradecimento a esse ouvinte que acompanha o Jornal da Onda. Muito obrigado. Deixa eu mandar um abraço aqui, tem mais gente participando com a gente aqui. A Lúcia Goulart está dizendo aqui, cadê os fiscais da Prefeitura de Piuí? Hoje, às 8 horas da manhã, as pessoas indo para o trabalho ou para comprar pão, ela diz aqui, e fiz o desfavor a mim mesma de contar 38 pessoas sem máscaras e 3 com máscaras no centro de Piuí, indo da Praça da Matriz em direção ao centro comercial. Lúcia, realmente assim fica difícil. Fica difícil combater essa pandemia se as pessoas não fazem a parte delas. A Lourdes Moreira está com a gente, bom dia. Ana Paula Andrade Costa, bom dia. Nelly Rodrigues também. A Gláucia Maria, Lucília Fátima, Margarida Seabra, o Dilmar Manuel, lá em Capitólio, bom dia. Lázaro Coelho, aquele abraço. A Vera Barcelos está dizendo aqui, bom dia. Quem não cumpre as normas da saúde, falta com amor e empatia com o próximo. E muito mais, com os nossos irmãos que trabalham na área da saúde, que estão enfrentando essa guerra exaustivamente há um ano. Realmente, Vera, está certa. As pessoas têm que respeitar primeiramente a si mesmo, o próximo e, como muito bem você colocou, aquelas pessoas que estão incansavelmente nos defendendo e fazendo ou tentando fazer o melhor para nos salvar, né? Que são os profissionais da saúde. Fica aqui o nosso reconhecimento, os nossos cumprimentos a todas aquelas pessoas que estão na linha de frente, se doando ao máximo para cuidar da gente, né? E quero aqui de público agradecer a Vera pela gentileza de ontem em ter passado o contato aí da Amanda para a gente trazer essa reflexão. Nada de sensacionalismo, muito pelo contrário. Nosso objetivo aqui, como muito bem disse a Amanda, se for para ajudar na conscientização das pessoas, ela tinha com todo prazer interesse que a fala dela fosse divulgada e assim fizemos. Que as pessoas possam, infelizmente, com a dor de outras pessoas, algumas pessoas aprendem, né? E a gente reitera aqui os nossos cumprimentos de solidariedade a todas as pessoas vítimas da Covid-19. 9:16, bom dia para você, Jonathan. Bom dia, Edgar, bom dia a todos e voltamos amanhã, sexta-feira. Nosso desejo, como sempre, é que Deus continue nos abençoando, nos protegendo. Excelente e abençoada quinta-feira para todos nós. Até amanhã, sexta, às 8:30. Bom dia! Você ouviu. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. Jornal da Onda.